sempre tocava comigo quando era pequeno. Tá lindo, tá lindo. Você um dia vai tocar com teu filho. Você tá esperando um bebê? Tô esperando um bebê. Então eu vou tocar essa pra você e você vai... Tá. Que me queiras como um dia eu te quis, sem razão, com paixão, em delírios febris. Que me queiras. Você acredita em mim? Eu tenho o Sassamutema aqui nas minhas mãos. Eu tenho o controle de tudo que acontece naquela cidade. O que é que você acha, Tomás? Eu não sei. Eu não arrisco nada no Sassá. Eu tô fora. Eu tô quase te dando um crédito de confiança, João. Você acredita em mim, Saulo? Eu acho que nós já acreditamos demais nesse cara. Então, só uma pessoa que pode decidir isso. Uma pessoa que esteja acima de você e de mim. Eu não acredito nele mesmo. Muito bem. Quem vai decidir isso é Deus. O que é isso, cara? Vai jogar cara ou coroa? Não, João. Vou chamar Deus até aqui. Alô? Aqui é Saulo. Quero falar com ele. Boa noite. Eu e o Rubens estamos discordando acerca do julgamento de João Mato. O Rubens acha que ele não merece mais confiança. Eu acho que a gente pode arriscar mais um pouco e ficar com a prefeitura de Tangará. Exato. É isso. O senhor poderia vir até aqui? Ótimo, obrigado. Você vai conhecer Deus, João. E ele vai decidir o seu destino. Ele vem até aqui? Vem. Quem é? É o Zen. Cid. Oi, Carlos. Tem alguém à minha espera? Na sala de snooker. Oi. Vera? Vem cá. O que é que você quer? Você ainda não entrou com a apelação em favor do Sassamutema, entrou? Não, ainda não. Eu estava redigindo quando você me telefonou. Você tem só mais 2 dias para dar entrada nessa apelação. Caso contrário, o Sassamutema será preso. Mais 2 dias. Eu sei. Por quê? Não entregue esse documento que você leva a uma fazenda. O quê? É isso mesmo, uma fazenda. Não entregue esse documento. E a fazenda é sua.